Bom, agora eu vou começar pela sala, passar pano e pra tudo. Bora lá. Thank you.
pronta, gente. O chão tá lavado, bem limpinho. Passei o produto para ficar cheiroso. Passo logo no chão, porque o que eu comprei, vou mostrar pra vocês. Eu comprei esse aqui, Pinho Sol, Pinho Bril. E aí, parece que quando eu ponho só na água e passo pano, não fica tão cheiroso. Então, eu já ponho direto no chão, venho com pano, passo a primeira vez, depois eu lavo ele e passo a segunda vez, pra não ficar com todo o produto no chão. Então, ficou assim. Agora eu vou esperar secar e depois eu vou botar todas as coisas de volta aqui. Bom, gente, ficou bem limpinho. Eu terminei tarde, esqueci de gravar depois. Mas coloquei tudo no lugar. Tá tudo limpo. A sala também tá tudo limpo. E eu só esqueci de gravar o quarto. Mas ele também tá tudo limpo. Então foi isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Curta, compartilhe, comente o que quer ver por aqui. E não esqueça de se inscrever, tá bom? Até o próximo vídeo. Tchau!